É isso mesmo. Se você também achou que a menina do chamado iria sair por esse buraco aí do Fortnite, esse, sei lá o que se chama isso daí, é um buraco negro, né, da Epic Games. Se você achou que ela ia sair, eu também achei. Cuidado, já deixa o like aqui no vídeo, já deixa o like aí no vídeo. Eu sou o Padawan e você está no canal Padawan Gameplay. E vamos falar sobre Fortnite 2. Depois do evento de ontem, temos muitas teorias sobre Fortnite. A Epic Games realmente consegue se superar cada dia, fazendo coisas sensacionais. Bom, como muitos de vocês viram o evento de ontem, né? Onde todo o mapa foi sugado para dentro de um buraco negro. Bom, achamos que é um buraco negro. E informações estão pipocando falando sobre Fortnite 2. Mas será que é Fortnite 2? Será que vai ter um novo jogo? Será que esse aqui morreu? Será que eles vão deletar tudo? Aí a galera já twitta, né? Estão apagando todos os twitters da conta do Fortnite. Pô, não aconteceu nada disso. A galera só tá fazendo clickbait, na verdade. Esse vídeo aqui é um clickbait, mas não é bem clickbait, porque na verdade eu vou trazer algumas informações reais, sucintas, vamos direto ao ponto, que é isso que interessa. Eu gosto de fazer vídeos direto ao ponto, sem muita churumelo, a não ser quando são vídeos divagantes, mas aqui são informações não oficiais, porque ninguém sabe nada. Bom, primeiro de tudo, teria saído aí, sem querer, um spoiler numa store da Itália em que teria estado escrito Fortnite 2, mas já saiu do ar, eu não tenho essa imagem, não consegui achar aqui também, então surgiu a dúvida, será que é o 2, será que não é o 2, o que a Epic Games vai fazer? Mas agora pensando bem em todas as informações que já saíram, realmente o nome é Fortnite 2, mas não quer dizer que é um segundo jogo. Olha o que a Epic Games fez, no Fortnite 1, ela fez 10 seasons, ela fez 10 temporadas. Na última temporada, ela trouxe de volta todas as últimas 9 temporadas, seja com armas, seja com locais, seja com aqueles espaços temporais que era Rift Beacon, né, que eu trouxe alguns vídeos aqui para vocês. Ela fez muitas coisas nesse sentido. Ela trouxe personagens, armas, locais, o que mais que ela trouxe? Danças. Trouxe skins, ela trouxe tudo de volta. Nem que fosse muito rápido, mas ela trouxe para você poder, vamos dizer assim, reviver a história do Fortnite. E agora, se eu não me engano, bom, tudo são especulações, mas estão chamando o Fortnite de Fortnite 2, o que seria Fortnite Capítulo 2. Sacou? É como se nós tivéssemos jogado o Capítulo 1 com 10 temporadas. Olha que maneiro. Se for isso realmente, é uma jogada sensacional da Epic. E o que ela fez? Ela deixou o buraco aí, tá aí. Continua rodando, estão dizendo que estão aparecendo números, parece até Lost. E estão aparecendo números na tela, não estou acompanhando não, eu tenho mais o que fazer também da vida, não vou ficar acompanhando números, porque não querem dizer nada. Mas quem capturou as mensagens do viajante dava a entender que existia alguma coisa atrás de um buraco. Tava lá as falas, se vocês verem os vídeos, realmente dizia alguma coisa. E tudo vai voltar. Notícia de quando isso vai acontecer. Tá todo mundo nervoso aqui no Twitter, me segue no Twitter inclusive. Todo mundo tá nervoso que não tem Fortnite. Segundo informações, saiu no site chinês que amanhã às 15 horas Fortnite estará de volta. Não sei se às 15 ou às 14, mas amanhã Fortnite estará de volta. Não é confirmado. Vem da China essa informação, sabe o que é, né? Dá pra confiar mais ou menos ali. Eu sei que a galera realmente tá nervosa sem o Fortnite. E tem muitas especulações surgindo. Já surgiram especulações sobre números, já surgiram especulações sobre o capítulo 2, temporada 2. Cara, ninguém sabe ao certo exatamente o que vai ser. Mas se for isso, nós jogamos a primeiro capítulo do Fortnite. Agora vai vir um segundo capítulo, onde todo o mapa foi sugado para dentro de um buraco negro. E vai voltar com um mapa totalmente diferente, 100% novo, com tudo novo. Aí sim, será sensacional, uma jogada épica da Epic Games. E você, tá ansioso por Fortnite? Cara, vou te falar que eu tô. Eu não sou bom em Fortnite, mas eu quero ver, eu tô gostando de desenrolar do Fortnite. E eu pretendo trazer mais vídeos aqui de Fortnite pra vocês. Agradeço muito a audiência de vocês, se inscreva no meu canal, me siga no Twitter, no Facebook, no Instagram, etc, etc. Falou? Valeu, galera, um abraço, até o próximo vídeo, valeu, fui!